As unhas. Vai começar o programa Resenha Pré-Jogo. No programa de hoje, vamos falar sobre o jogo Confiança versus Frei Paulistano. Vamos lá? Roda a vinheta. Bem, vamos começar falando sobre o Frei Paulistano. Mesmo com uma campanha irregular, o Frei Paulistano conseguiu uma vaga para o hexagonal. O Frei Paulistano vem de 3 vitórias, 1 empate e 4 derrotas. O atacante Luan disse que o time veio do inferno para o céu após a vitória do Frei Paulistano diante do Itabaiana por 1-0 lá na cidade de Nossa Senhora da Glória. O time Frei Paulistano está empolgado principalmente com a chegada do novo técnico Betinho, ex-Confiança, que vai estrear neste domingo justamente contra o seu ex-clube. Vamos falar agora do Confiança! Confiança! Após o empate em 2-2 contra a equipe do Vitória, o Confiança agora está focado no jogo contra o Frei Paulistano neste domingo às 17 horas lá no Batistão. Vai ser o primeiro jogo do Dragão com o comando técnico de Daniel Paulista. Falando em Daniel, ele disse que gostou muito da equipe azulina que enfrentou o Vitória, sabendo que essa equipe não poderá contar com Altemar e Tito, que saíram machucados daquela partida. Então, a provável escalação do Confiança para enfrentar o Frei Paulistano é a seguinte: Genivaldo, Anderson, João Vitor, Ângelo, Radar, Vila, Flávio, Negrete, Lima, Gustavinho e Jonathan. Então, torcedor azulino, vai começar o hexagonal, é um novo campeonato, começa todo mundo do zero e o Confiança precisa de uma bela de uma vitória para dar uma boa arrancada e com o moral elevado. E para isso, o Confiança precisa demais do apoio do seu torcedor. Então, nesse domingo, às 17 horas, todo mundo no Batistão, ok? Esse foi o programa de hoje, espero que vocês tenham gostado. Quem puder compartilhar o nosso muito obrigado, quem puder dar aquele joinha, a gente fica muito feliz. Para vocês que ainda não se inscreveram no nosso canal, se inscrevam, nos ajuda a tornar o Confiança um time cada vez mais forte. Um abraço a todos e até a próxima.